Mundo Pet, bem-vindo ao nosso vídeo. Vamos falar sobre calorão e os gatos. Cuidar de gatos no calor é essencial para garantir o bem-estar e a saúde deles. Os gatos são sensíveis a temperaturas extremas e podem sofrer com o calor excessivo. Aqui estão algumas dicas e informações importantes sobre as condições e cuidados dos gatos durante os meses quentes. Certifique-se de que seu gato tem acesso constante à água fresca. Durante o calor, os gatos podem ser desidratados rapidamente, então é crucial mantê-los hidratados. Se seu gato tem acesso ao exterior, comprove-se de que há áreas sombreadas disponíveis para que ele possa se abrigar do sol quente. Se o gato vive principalmente dentro de casa, evite a exposição direta ao sol nas horas mais quentes do dia. Garanta que o ambiente onde seu gato passe a maior parte do tempo tenha boa circulação de ar. Use ventiladores ou ar-condicionado, se possível, para manter a temperatura ambiente confortável. Durante o calor intenso, evite fazer exercícios vigorosos com seu gato ao ar livre, eles podem superaquecer rapidamente. Em vez disso, brinque com eles durante as partes mais frescas do dia. Gatos gostam de superfícies frescas para se deitar. Coloque almofadas ou camas em locais onde não haja riscos ao sol direto. Gatos podem se lamber mais frequentemente durante o calor para se refrescar. Ajude-os a manter a pelagem limpa escovando-os regularmente. No entanto, não é aconselhável dar banhos frequentes, pois isso pode remover os óleos naturais da pele do gato. Se o seu gato estiver muito quente, você pode usar uma toalha úmida e fresca para acariciar suavemente seu corpo. Esteja atento aos sinais de superaquecimento em seu gato, como ofegação excessiva, gengivas pálidas, fraqueza e letargia. Se você notar esses sinais, leve imediatamente o gato para um local mais fresco e consulte um veterinário. A temperatura dentro de um veículo pode subir rapidamente para níveis perigosos. As patas dos gatos podem aquecer em superfícies quentes, como calçadas e asfalto. Evite passear com seu gato em superfícies quentes ou use botas protetoras para gatos, se necessário. Lembre-se de que cada gato é único, e suas necessidades individuais podem variar. Portanto, preste atenção ao comportamento do seu gato e ajuste os cuidados conforme necessário para garantir que ele permaneça seguro e confortável durante os dias quentes de verão. Obrigado por ver o vídeo. Compartilhe e siga Mundo Pet.